O cheirinho da loló é uma substância usada frequentemente por jovens. A composição é considerada inofensiva por muitos, mas a mistura é perigosa. Uma jovem de 19 anos morreu na praça do bairro Linhares, em Juiz de Fora. Segundo testemunhas, a suspeita é que a morte tenha sido causada pelo consumo da loló. A jovem estava com amigos no local. Uma pessoa registrava o momento com uma câmera quando, de repente, a jovem cai no chão. Assim que os outros percebem, vão ao encontro da garota e começam a pedir socorro. O SAMU foi acionado, mas quando a equipe chegou ao local, ela já estava morta. Uma familiar disse à polícia que a jovem era usuária de drogas e que teria feito uso excessivo do entorpecente. A causa da morte ainda é investigada. O éter é uma substância líquida que no século XIX era usada para anestesiar pacientes. E hoje é um dos componentes usados durante a mistura para fazer o cheirinho da loló. Segundo especialistas, o éter somado ao clorofórmio causa efeitos imediatos no corpo humano. O coração e o cérebro são os órgãos mais afetados com a inalação da substância. À medida que a pessoa faz a inalação pelas vias do pulmão, ele é absorvido rapidamente na corrente sanguínea. E ele tem efeito tóxico direto, tanto sobre o cérebro quanto o coração. No cérebro, ele pode levar a excitabilidade, euforia, tremores, até quadros de convulsão de forma aguda. E sobre o coração, ele também estimula o sistema nervoso a aumentar a frequência do coração. Esse aumento da frequência, ele pode levar a arritmias graves que causam a morte súbita ou parada cardíaca. Se a pessoa continua fazendo o uso da droga, o efeito posterior é de diminuir a atividade cerebral. E aí ele pode ficar letárgico, com sonolência e sobre o coração uma redução dos batimentos cardíacos que também pode levar à parada cardíaca. A morte súbita por arritmia cardíaca pode ser desencadeada pelos estímulos de euforia e depressão causados pela mistura dos produtos. Pessoas que têm problema de coração, muitas vezes desconhecidos, são mais suscetíveis a apresentarem uma parada cardíaca. Mas mesmo pessoas com coração normal pode sofrer parada cardíaca. E avaliando esse vídeo que o senhor viu, mesmo não conhecendo, não sabendo do caso, o que a gente pode afirmar que seja? Pela forma que ocorre a queda da garota, é provável que ela tenha tido realmente uma arritmia, o coração tenha parado e ela teve a queda e morte súbita. A loló não é considerada uma droga pela Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. O termo jurídico usado é substância ilícita nociva à saúde. Segundo o Código Penal, quem a vende não responde por tráfico de drogas, e sim por crime contra a saúde pública. A comercialização indevida e ilícita é capitulada no artigo 278 do Código Penal, cuja pena é de 1 a 3 anos. Em tese, dependendo da situação, ela não comete o crime capitulado no artigo 33, que é o tráfico de drogas, né? O crime do artigo 33 da Lei de Tóxico. E o usuário, ele vai responder no artigo 28 da Lei de Tóxico para as penalidades, se for condenado, né? Ele vai responder por advertências, prestação de serviço à comunidade, etc. Para este advogado, é necessário controlar e dificultar a venda dos produtos que, misturados, formam o cheirinho da loló. É um controle maior, uma dificuldade na venda, seria uma medida interessante para o poder público. A vigilância sanitária, né, intensificar o controle e dificultar a venda, inclusive porque essa substância pode causar até a morte, né, até chegar ao óbito da pessoa que utiliza como parada cardíaca e etc.